porque eu sou o homem da solidão. Mas aqui em São João del Rei, eu cheguei de câncer. E eu não sabia. Mas dor na perna, ando mal, sinto cansaço. Como eu já era vocacionado para a solidão, de que eu gosto. Mas não é solidão gritada, ela é consentida. E a história de São João del Rei é uma história puramente urbana, puramente correspondente ao centro urbano das famílias importantes e com projeção política. Onde está o povo? O povinho que canta as ladainhas, que canta nos, como chama isso? Coedação de alma. Senhoras e senhores telespectadores da TV Inconfidentes, esse é o nosso programa Café com Arte, e viram aí, no princípio do programa, algumas imagens do nosso professor Alencar Ávila. Nós vamos falar hoje sobre o professor Alencar Ávila. Aliás, hoje nós vamos tentar até falar pouco, né, Emo? Você geralmente fala pouco, mas eu falo muito, né? Eu vou tentar falar bem pouco hoje, porque nós vamos dar tempo para um depoimento do professor Alencar. O professor Alencar é uma figura muito sábia, nosso conterrâneo aqui de São João del Rei, homem lá do Cajuru, é professor de História da Filosofia, advogado, conhece a pulsão de línguas, né? Conhece latim profundamente, grego, fala a pulsão de línguas, escreve muito bem e fica lá no seu refúgio, lá no alto da Vila Marquete. E até algum tempo atrás ia bastante também ao Cajuru, onde ele tem uma fazenda, mas o nosso professor é o nosso, nós costumamos brincar, é o nosso sábio de plantão aqui em São João del Rei. Muitas pessoas recorrem ao professor Alencar, não só o professor Alencar, mas a esposa dele, a dona Mara Ávila também, que é uma figura excelente, artista, artista de renome, ceramista. E nós temos naquela casa duas figuras maravilhosas, um ambiente maravilhoso, aquilo ali respira atmosfera de sabedoria. E nós, quando eu falo nós, o casal Cida e Rubinho Chaves, o João Paulo, Oyama e eu, nós estivemos na casa do professor Alencar e foi gravado com ele um depoimento. E ele, o professor Alencar, falou sobre uma série de assuntos bastante interessantes, né, professor? Mas você andar lá no meio de muita gente, você continua solitário. Aqui agora eu não estou solitário. Solitário, não é? Eu estou em sintonia com vocês. Talvez a vida tivesse existido para esse momento de cliques. Pá, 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 pá. O que, é que somos nós aqui, Sr. Rondão aí? O que estamos fazendo? Brincando de quê? De viver, de sofrer, de injuriar os outros. Né? Mas ele começa falando da própria solidão, não é? Depois ele fala da cultura enterrada, uma expressão muito interessante, né? Que talvez a gente esteja num momento de reavivar certos valores, certas tradições que estão adormecidas aqui na região. Fala da construção, portanto, da construção cultural, fala de história, fala de pessoas, então fala de São João del Rei, fala da importância que a TV, essa nova TV Inconfidência, está proporcionando uma nova visão, né, geográfica de São João del Rei. E a sua obra continua. Você pega o humilde e dá fala a ele. Você pega a massa humana e diz, fala, né? Seja um ser humano, né? Aquele que fez o violão, aquele que faz o seu filme lá do morro, isso está se tornando uma consciência de São João del Rei. Eu acho que é daí que vem a grandeza humana de São João del Rei, dessa clicagem. E isso tem como resultado o centro que é da sua TV lá, né? Eu perguntava, onde está o centro de São João del Rei? Era geográfico, né? A preocupação era um centro geográfico. E eu brincava, ironizava, onde está o doutor Tidinho? Onde passava o doutor Augusto? Agora é de tarde, eu vejo a TV Inconfidentes e sinto que ela, a cidade borbulha. E a organização de vocês faz pocar. É do pi.
fiz, né? Toc, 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 toc. É estupro, não é? Né? É artista, não é? O que mais? Né? É criador ou não? Então, o centro é psicológico. É um centro intensamente psíquico. Quer dizer que a noção de meio, a noção de cidade, está mudando rapidamente. Não é lugar dos edifícios. O lugar dos edifícios pode ser o lugar da morte. Quando você chega, eles te atiram pelas costas. Não é? Agora, na organização que vocês têm, vocês estão com a mão na massa dostoievskiana. E talvez até, vamos dizer assim, ajudando a criar uma consciência, não é? E você fez uma observação muito interessante durante o depoimento lá do nosso professor Alencar, quando ele fala que a nossa cultura ficou durante um determinado período abafada, né, sob uma poeira, não do tempo, mas uma poeira de coisas importadas, de culturas americanas e outras coisas mais, e as pessoas que ainda têm alguma ligação, de fato, com as suas raízes, com a cultura legítima da terra, algumas delas ficam envergonhadas, porque virou modismo esse negócio de parecer meio americano, meio isso, meio aquilo, dessa cultura enlatada que foi vendida durante muito tempo por aí. Uhum. Então agora parece que esse tampão está saindo, as pessoas então já estão começando a sentir que não tem razão para vergonha, e muito pelo contrário, há razões para orgulho. É a questão da autoestima que a gente discute tanto aí também, não é? E parece que essa cultura então aflorando. E o nosso professor, que além do olhar sábio, né, do homem sábio que sabe escutar, sabe sentir o que está acontecendo, ele faz as observações dele como o grande observador que é, lá do alto da Vila Marquete, observando São João del Rei e arredores. Tá? Valendo a experiência que ele acumulou ao longo desses 70 e tantos anos, não é? Também é importante. Vocês apresentaram um sujeito que eu achei curiosíssimo. É que ele... Como é que é o nome dele, amado? O Grilo. O Grilo. Qual é o nome do primeiro nome do Grilo? Sérgio Grilo. Lembra dele? Vocês põem no ar uma coisa que eu comecei a achar assim, que bobagem isso. Uma construção assim, forma de S, escura, muito feia. E ele dizia que era escultor, né? Depois ele pega lá um macete de cigarro, que não valia nada, e pendura ali. Falei, gente, que gênio expressionista, não é, né? Quer dizer, a criança, nós aqui todos, nós descobrimos o absoluto, no mínimo, que aquele Sérgio fez. Ele é de família rica, Belo Horizonte, podem ver. Ele não precisa de escultura. Vocês fizeram isso lá em Tiradentes. Agora, São João da Rei fica meio defasada. Podia fazer aqui muito mais. Outra coisa que a gente poderia chamar a atenção rapidamente também, o valor, né, que o nosso professor Alencar dá à questão, você se referiu a isso, a TV Inconfidentes. Ao programa, ele fala, nosso programa também, Café com Arte, sobre essas entrevistas que estão sendo feitas e a conversa que nós temos aqui com a pulsão de figuras da Terra. Né? Mas não sei que seria a hora do Brasil, da grande cultura brasileira, explodir o fato, o sofrimento e a alegria extrema. Não estava na hora de pegar essas coisas pequenas, esses restinhos dos distritos, deixar de fazer história puramente urbana para fazer história distrital, para fazer história regional? Porque de fato nós estamos aqui, nós não somos profissionais de televisão, nem pretendemos ser, eu também não pretendo. De modo que o programa é imperfeito, não é? Nós não temos a menor preocupação de fazer, tentando copiar os programas das televisões que aí estão, não é? Como é que você disse mesmo? Como é que teria que terminar?
O que? Átila Carvalho. Goiama Ramalho falando de São João del Rei, sei lá. Mas tem que ter uma entonação. Tem que ter uma entonação certa, então, né? Porque você pega todas as TVs, as pessoas parecem que têm a mesma entonação, falam do mesmo jeito, parece mais robô do que qualquer outra coisa. Aqui... Mas acho que esse negócio de não ser profissional, quer dizer o seguinte, olha, nem somos perfeitos, mas perfeição em relação a que padrão? Elegeram aí um bando de padrões, mas acho que não tem preocupação. Fica o seguinte, as escolas, o centrinho de Belo Horizonte, o lugar onde passaria o doutor promotor Tobias, né, Tobias, o Augusto Viegas, talvez o Tancredo, aqueles chapeuzinhos, né? Isso é São João del Rei? Não, São João del Rei é uma área cultural, no sentido da antropologia. São João del Rei tem raízes profundíssimas e estão vivas. E eu estaria aqui para, se possível, discutir, conversar estas coisas, enfiar a mão lá e tentar pegar alguma coisa, ou então falhar e soprar poeira que está em cima de vacinas. Ridículo, e eu não fico com raiva. Mas aqui é assim mesmo, e enquanto durar, não é? Faremos assim mesmo, com todas as imperfeições. Mas o que a gente está querendo é mostrar pessoas como o nosso doutor Alencar, né? Que tem alguma coisa para dizer, algum dia isso... Daqui a uns tempos o João vai passar isso tudo no túnel do tempo. No túnel do tempo, inclusive nós vamos para o túnel do tempo. Nós vamos para o túnel do tempo. É isso que eu penso, ser os pródromos de uma revolução cultural. Olha, mas... Não, eu acho que agora... Mas vamos ver o professor Alencar, né? Vamos ver o professor Alencar. E vamos ver o renascimento barroco, como ele diz, né? Vamos ver o professor Alencar dizendo que ele está observando o renascer barroco, ou talvez muito mais do que isso, aqui em São João del Rei. E o que ele chama atenção sobre como que a TVI tem uma influência muito grande, ou está tendo uma influência muito grande nisso. Essa clicagem que está aqui. Quando nós vamos no Eterno, o Bita, estou falando do Dostoiévski, lá está o Eterno. O divino e o demoníaco. Espa. TV Comunitária. Neste terceiro milênio, a TV Comunitária é a arma que pode nos defender dos malefícios da globalização, onde a cultura dominante se impõe implacavelmente sobre as culturas dominadas. Nós queremos a paz, sim, não a guerra. Paz, não a passividade, que é cúmplice da guerra e da fome. É porque desejamos a paz que estou aqui para denunciar. Vim aqui como quem avisa, como quem faz lembrar e não permita que se esqueça. Para que depois ninguém diga, eu não sabia. Um dia vamos fazer um julgamento desta situação abstrata, que, com o ar de uma suposta ilegalidade, acena-se com uma sentença de morte para aqueles que tentam fazer da TVI um movimento de resistência a favor da nossa cultura, nossa arte, nossa identidade, nossa individualidade. Sabemos que as leis nascem sob a luz do bom senso e do bem viver em sociedade, e assim devem ser interpretadas. Fora da lei, deve ser tudo aquilo que se torna nocivo à sociedade, ao bom desenvolvimento do ser humano. Certamente, este não é o caso da TVI. Saibam que se morre de fome nesse mundo globalizado, que globaliza o lucro e não a felicidade. Morrem-se aos milhares, no mesmo momento em que suas excelências deliberam a melhor maneira de oferecer os maiores lucros ao menor número possível de milionários neste mundo infectado pelo mercado soberano. A globalização é, sem dúvida, uma das grandes conquistas da humanidade. Tem seu valor. Ela derruba fronteiras, diminui distâncias, apressa os fatos. A globalização não acabou com as guerras. Elas estão por aí, aos montes. O animal que mais se mata neste planeta é o bicho-homem.
os ambientalistas do primeiro mundo já elegeram a natureza como prioridade para suas gerações futuras. Já este ser humano de hoje é totalmente descartável. A hipocrisia esconde a nudez da globalização. O mundo é o que é. Nós não somos culpados do mundo que é hoje, mas temos grandes responsabilidades naquilo que ele virá a ser. Temos que criar uma cultura onde a bondade seja possível e a solidariedade prazerosa. Mas o que é a cultura? Somos todos produtos culturais. Cultivamos o primeiro objeto do nosso cultivo, que é a própria vida. Cultivamos a vida biológica, afetiva e social. O trabalho e o lazer, a guerra e a paz. Todos produzimos cultura. A gente da mesma cidade, região, etnia, país ou religião. A vida, para que exista e persevere, exige. É das respostas que damos às exigências da vida que nasce a cultura. Cultura é o fazer, é o como fazer, é o para que e para quem se faz. Temos que assumir a nossa condição humana inventiva e criadora. Nós somos capazes de inventar canções e inventar arquiteturas. Inventamos o que necessitamos, preenchemos carências. Cultura é toda atividade que satisfaz necessidades, mesmo as supérfluas. É como fazer aquilo que se faz. Cultura e a arte se confundem na essência. A arte faz parte da cultura e a cultura é o ser humano. O que há de humano no ser é o que nos distingue dos outros animais. Trabalhar com a cultura neste país ainda é um paradigma. As leis do mercado são as leis dos mercadores, assim como a lei da selva é a lei do leão, do mais forte. No Brasil, essa perversidade vai ainda mais longe, com a famigerada lei da sonegação fiscal, também conhecida com os codinomes de Lei de Incentivo à Cultura, Lei Sarney e Lei Rouanet. Na verdade, é da sonegação do que se trata. No Brasil, são os próprios mercadores que elegem seus artistas privados. Geralmente, a mordida é bem maior do que é a capacidade da boca, ou seja, super orçamentos para subprodutos. Hoje, vai-se de porta em porta, pires, cuia ou prato de sopa na mão. O tamanho do recipiente depende da intimidade que se tem com o poder. Vai-se implorar subvenções para produtos culturais. Para a TVI, então, é pior ainda. Além da falta de subvenções, querem convencer essa comunidade que o nosso fazer cultural é ilegal, como legal fosse respirar o ar que respiramos. Nossas redes de televisão estão entre as melhores do mundo. Como não temos capacidade para consumir o que ela nos impõe, somos consumidos por ela. A televisão brasileira é obrigada a vender qualquer coisa para se manter com este padrão. Hoje, as grandes redes de televisão vendem tudo, até a alma. Tudo em nome da audiência. No processo globalizador, a cultura e a arte passam a servir ao mesmo propósito do comércio em geral. O lucro, a propaganda, a despersonalização dos artistas e a dos seus consumidores. Quando assistimos a um filme ou novela, não é apenas o enredo que temos que engolir goela abaixo. São as roupas de marca, as danças, as músicas e toda a parafernália de mercadorias de consumo embutidas na programação. A globalização exige o lucro em todas as atividades humanas. O lucro impõe a uniformização dos humanos. Todos devem ser iguais e consumir igual e comer o mesmo hambúrguer de vaca louca. A globalização impõe, consciente ou inconsciente, norma de comportamento, valores morais, ideologias e gosto estético. Quando assistimos a TVI, nós nos reconhecemos. Vemos a nossa cara, dizemos, somos nós sim.
Hoje querem nos proibir de nos vermos em nossa arte, porque não fomos gerados no mesmo ninho do poder dominante, deste poder que se curva ao capital internacional. A globalização impõe a mesma língua. Para globalizar, é necessário abolir o diálogo, isolar o indivíduo, não para que se fortaleça a sua individualidade, mas para que desapareçam as diferenças que lhes dão unidade. Como que reféns, anestesiados pelas grandes redes de televisão, que extirpam as nossas individualidades, sequestram a individualidade do indivíduo, transformando-o em coisa. Isola-se o indivíduo para que perca a sua individualidade. O diálogo, a autenticidade. O indivíduo sem identidade, sem nome, tornando número. Isola-se o indivíduo para que ele seja mero recipiente vazio, onde a grande mídia e o discurso político tecnocrata vertam conteúdos. Elimina-se a descontinuidade entre um indivíduo e o outro. O monólogo da globalização promove a clonagem do ser humano. Queremos liberdade de expressão, de pensamento, de opinião. Queremos liberdade para ouvir várias versões a fim de aprendermos a ponderar e exercitar o nosso juízo. Se quisermos, com nossa arte, começarmos a mudar o mundo, começando pelo nosso país, nosso estado, nossa cidade, nossa rua, é imperativo ir trabalhar onde nossa arte não se compra, não se vende, a arte se vive, onde somos todos artistas, aqui em São João del Rei, Tiradentes e Santa Cruz de Minas. Os que sempre colaboraram com a TVI, na sua grande maioria, o fizeram por doação. Não como um meio para sobreviver, mas para se sentirem vivos e poder compartilhar dessa sensação com a sua comunidade. Aqui estamos buscando a nossa identidade, lutando por uma TV comunitária. Recuso-me a ser plastificado. Afirmo a minha existência. Não aceito ser dominado pelas ideias dominantes. Tenho esperanças, mas não tenho que ter ilusões. Cada ser humano é uma obra de arte, mas no mundo que se pretende globalizar, a obra de arte perde a sua razão de ser e dá lugar ao produto único. O mercado opera em nós uma coisa terrível, a prótese do desejo. Extirpa o nosso desejo e implanta em nós o desejo do mercado, o desejo coletivo. Produção em série, sentimento em série, sem identidade, sem individualidade. Para que se compre e se venda cada vez mais, eu tenho que cantar com a garganta do cantor de sucesso, dançar com as pernas dos outros, ver o mundo com os olhos alheios, não com meus olhos, chorar a lágrima que não é minha, sorrir o sorriso que esculpiram em meu rosto, pensar coletivamente o mesmo pensamento criado por uma mente que não conhecemos, mas que muito nos conhece. Cantemos em nossa voz, bailemos com nosso corpo, digamos e ouvimos as nossas próprias palavras, pensemos com a nossa mente. Temos que sentir a vida em nós, temos uma vida para ser sentida, temos que dar sentido à nossa vida. Diga não à robotização, para que afirmemos as diferenças e delas a unidade. Somos homens, somos mulheres, somos diferentes, mas sejamos iguais pela nossa determinação em sermos nós mesmos. Devemos nos recusar a ser a extensão do mercado rei. Macacos de auditório, com hora marcada para rir, pular, dançar, aplaudir e cantar. A globalização deseja um monopólio, o monopólio da sua atenção, do seu pensamento, do seu desejo. Para combatê-la, o diálogo se faz necessário nos sindicatos, nas escolas, nos partidos, na Câmara e, por que não, na TVI, que é o nosso espelho.
A TV comunitária é um meio privilegiado para descobrirmos quem somos, para criarmos nossas próprias imagens do nosso próprio desejo. Porque a TV comunitária pode organizar as ações no espaço e no tempo, revelando estruturas e interações sociais. Revela-se onde se esteve e para onde se vai. Mostra quem somos, o que pensamos, como sentimos e desejamos. Por isso, a TVI, enquanto TV comunitária, tem que vir a ser uma conquista de todos nós para descobrirmos quem poderemos vir a ser num futuro próximo. E nós queremos um futuro. Aquele que entra em cena para contar um episódio que ele ou ela tenha vivido é, ao mesmo tempo, aquele que foi e aquele que é o narrador e o narrado. Pode, com isso, imaginar-se no futuro para que possamos dizer eu, antes de nós juntarmos na palavra mais bela, nós. A TV comunitária é um espelho onde podemos ver a nós mesmos, nossos vícios e virtudes. Um espelho mágico onde podemos invadir se não gostarmos de nossa imagem, fazê-la melhor, mas ao nosso gosto. Neste espelho, vemos o presente entre nós, mas podemos também inventar o futuro de nossos sonhos. Sabemos que o ato de transformar é em si também transformador. Ao mudar a nossa imagem, estaremos mudando a nós mesmos, para mudarmos depois o mundo. E por isso, nós estamos aqui hoje, na Casa do Povo, falando para seus representantes. Ouso ir mais longe. Estou falando em nome do povo que o fez aqui representá-lo, para que se sensibilizem com esta causa que não é só minha e nem só de vocês, mas sim de toda essa comunidade de Tiradentes, Santa Cruz de Minas e São João del Rei. A lei foi feita para todos, e não apenas para os que têm intimidade com o poder. A TVI é uma reivindicação legítima. Hoje, ela opera os seus sinais no canal 35 UHF. A TVI cumpriu o seu papel, encaminhando seus projetos como manda o texto da lei. Irregular, sim, está o governo federal, que ainda não quis cumprir a parte que lhe cabe. TV é arte e sempre foi arma, lutando pela nossa sobrevivência cultural. A TV comunitária pode ser a arte que revela a nossa identidade e pode ser a arma que a preserva. Temos que unificar a unidade, sim, mas sem uniformizar o ser humano. Nessa tarefa, a TV comunitária pode ajudar. Hoje, a TV comunitária é uma arte marcial e a TVI é a TV do povo.